E uma jovem morreu num acidente gravíssimo, também no anel ferroviário da capital. Ela era passageira de um carro que você viu ali, ó, em altíssima velocidade, que capotou nesta madrugada. Olha como o carro passou voando. Vamos lá nesse acidente aí. As imagens são impressionantes. O carro aparece em alta velocidade, passando pelo canteiro e batendo em um monte de entulho. No vídeo é possível ver que o carro capota antes de parar. Uma outra câmera também registrou o acidente. É possível ver o momento exato em que o veículo sai da pista do anel rodoviário. A batida aconteceu por volta de 4 horas da manhã, na altura do bairro Goiânia, no sentido Vitória. De acordo com o Corpo de Bombeiros, duas pessoas estavam no veículo. O motorista de 24 anos foi socorrido com ferimentos graves para o Hospital João 23. Já a passageira de 23 anos ficou presa às ferragens, não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Com o impacto da batida, o carro foi partido ao meio. A perícia constatou que a primeira colisão foi a 200 metros do local do acidente, quando o motorista bateu na mureta de proteção do anel rodoviário. Familiares das vítimas estiveram no local. Não mexer em nada, não, viu? Não pode. Abalados, eles não quiseram gravar a entrevista. A polícia militar foi acionada e ficou no local até a chegada do reboque para a retirada do carro.